A cozinha tá terminando de secar aqui o porcelanato que eu limpei com a esponjinha e o sifre. Eu gosto de fazer essa limpeza pelo menos a cada 15 dias para deixar todos os cantinhos do rejunte bem limpinho. Então, agora, para finalizar, eu vou passar um paninho com álcool. Eu gosto de usar esse aqui, ó, que ele tem um leve aroma de lavanda. Então, vou finalizar aqui. Fica, na minha opinião, fica mais brilhoso quando termina de passar um álcool. E é isso aí. Gente, agora eu trouxe a minha planta aqui, que ela também faz parte da casa. Peguei um paninho úmido e vou limpar as folhas dela porque fica o pó em cima. E olha a diferença de uma folha limpa e essa aqui que dá pra ver que tem a poeira. Enfim, vou limpando ela aqui e eu quero ver também pra molhar ela, botar um pouco de água. Quero lavar o potinho dela. Então, isso é algo que eu faço só nos dias de limpeza pesada, tá? Eu não faço isso sempre. Então, só pra deixar mais claro pra vocês. Eu também não sei, parece que eu sinto que ela fica mais confortável. E, gente, essa minha planta aqui requer cuidados, né? Como qualquer outra planta. Mas eu não sei o que eu faço mais com ela, porque eu coloco água, não deixo faltar água. Eu faço de tudo. E ela tá assim, sabe? Parece murchinha. Não sei se vocês conseguem perceber. Essa aqui é um bambu da sorte. Então, se alguém tiver dicas de como cuidar dele, o que que eu poderia estar fazendo, pode deixar aqui nos comentários que eu vou com certeza adorar ler. Porque eu ganhei essa planta de presente, então eu quero cuidar dela, sabe? Eu acho ela linda, só eu não tô sabendo cuidar dela. Então, terminar aqui de passar o paninho. É bem rapidinho. Bom, gente, terminei de limpar aqui. Vocês viram que o potinho, ele não sai as marcas, ele tá tipo encardido mesmo. Então, eu enchi bastante de água dessa vez, foi a primeira vez que eu coloquei até em cima nas pedrinhas. E eu sei que vai vazar, né? Então, vou deixar aqui dentro da pia para terminar de sair todo o excesso de água e depois eu vou colocar ela no lugarzinho dela. E a chuva resolveu aparecer aqui, que coisa boa. Aproveitei e deixei janelas, portas tudo aberto para arejar. Quando chove, por ser estrada de chão, não entra poeira, ela abaixa, né? Então a gente gosta disso. Então o Adriano me ajudou a colocar o sofá para trás. Eu peço sempre a ajuda dele para evitar de riscar o chão, que é laminado. Então agora eu vou aspirar tudo aqui para deixar tudo limpinho.
balde já com água, no finalzinho eu deixei aquele jato para dar essa espuminha. Usei o Ajax, ele é concentrado, ele tem um cheiro maravilhoso. Aqui diz que ele dá aquele brilho intenso sem resíduos visíveis, né? E eu li atrás se tinha alguma contraindicação para laminado ou para madeira, essas coisas. Enfim, não tinha, então vou usar. Vamos ver como vai ficar a limpeza hoje no laminado, porque eu nunca usei. Então, aspirei a casa inteira, não mostrei com muito detalhe para vocês, porque senão ia ser muita coisa. E vocês viram que eu já limpei o móvel aqui da sala. Eu já quis deixar pronto ele para depois não precisar passar mais aqui. Aqui tem as coisas que eu vou usar para passar pano na casa. Eu vou usar o rodo dessa vez. Eu gosto dele quando é faxina assim bem pesada, que eu preciso limpar os cantinhos com mais atenção. O mop, gente, tá aqui do ladinho pra mostrar pra vocês que eu tenho ele, que ele é prático também. Porém, eu gosto de usar ele só pro dia a dia, durante a semana, que eu preciso passar um paninho na casa rápido. Eu vou fazer a limpeza com o rodo, porque esse pano aqui, ele é de microfibra. Então, eu gosto bastante de limpar com ele. Eu gostaria que o pano do mop fosse nesse estilo, mas ele é um pouco mais grosso e um tecido mais seco. Até busquei para mostrar para vocês a textura do paninho do mop. Vocês podem até achar que ele é bom também, só que para mim, para limpeza pesada, ele acaba marcando o chão, sabe? É o que eu pensei assim, a conclusão que eu tive dele. Esse daqui é um fio mais macio, não é tão penteado, ó, dá para ver que o fio é bem baixinho.
Agora eu vou arrumar o quarto. Ó, a cama tá toda bagunçada. Só vou precisar passar pano aqui e arrumar a cama. Eu não vou trocar a roupa de cama, tá? Porque num dos últimos vídeos que eu fiz, eu troquei. E eu gosto de deixar uma semana. E aí eu faço a troca dos lençóis. Eu também já nem tenho tanto, né? Eu preciso comprar mais. Ontem eu fui no mercado e comprei esses desumidificador de ambiente. Isso porque a nossa casa fica fechada o dia inteiro e ainda por cima na nossa região tá chovendo muito nos últimos dias. Então eu decidi comprar por conta da umidade e também por conta do mofo, né? Para evitar mofo. Eu achei esse modelinho aqui novo, nunca tinha visto. Vamos ver se vai ser bom, se vai funcionar assim certinho. E esse aqui eu já conhecia. E aí esse aqui tinha o aroma de alecrim. Já esse era sem, só tinha essa opção. Vocês já testaram isso aqui, gente? Será que é bom mesmo? Vale a pena? E eu comprei porque faz um tempo já que eu fui abrir meu guarda-roupa e tinha umas peças que estavam com um cheiro ruim, sabe? Por fazer tempo que não tava usando e também por ficar muito tempo o guarda-roupa fechado. Então eu comprei isso pra solucionar esse problema. E também, né, como eu falei, a nossa casa fica muito tempo fechada. Aí, por isso que quando eu tô em casa, eu deixo tudo aberto, arejando. E como vocês podem ver, ó. A chuva não para. Já faz 2 horas e a chuva não para. Aqui na nossa região, nas últimas semanas, está sendo bem complicado quanto a isso.
E a última coisa que eu deixei para fazer foi guardar a louça. Então, vou terminar de guardar aqui bem ligeirinho no lugar, mas só para mostrar para vocês, ó, tudo limpinho. As xícaras geralmente são uma das únicas coisas que seca comparado com esses potinhos, porque é plástico, né? Não tem como secar 100%, ainda sua aqui dentro. Mas, no geral, ó, tudo limpinho. Vou guardar aqui e aí eu tô pronta com a minha faxina. Gente, casa limpa, terminei de fazer tudo, já baixei as cortinas, fechei para deixar aqui dentro bem aconchegante. E ficou assim, ó, a casa limpinha, já liguei meu pinheirinho. Aqui nesse cantinho onde eu tenho o presépio, eu coloquei esse tecido aqui, que eu não sei o nome, mas eu senti que faltava alguma coisinha, então coloquei que eu tinha ali do ano passado. Aí ficou melhorzinho aqui em cima do balcão. Já quero adiantar para vocês que semana que vem ou na outra vamos ter aqui a parte da cristaleira pronta. Estou ansiosa para mostrar para vocês o resultado. E no geral a casa tá assim, gente, ó. Fechei a cortina da sala também. Coloquei o tapete sozinha no lugar. Eu fui erguendo aos pouquinhos de um lado, erguia do outro e aí consegui deixar no lugarzinho, ó. Gente, aqui dentro tá tão cheiroso, tão gostoso a casa. E aí ficou assim. Então, vou me despedir de vocês agora, gente. Espero de coração que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo, assim, de faxina aqui na casa. Eu precisava fazer essa organização, essa limpeza. Então, eu pensei, por que eu não registro pra vocês? E é um dos vídeos que vocês mais gostam de acompanhar aqui no canal. Eu fico bem surpresa. Então, se vocês gostaram, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo, que assim me motiva a continuar gravando aqui para vocês. Então é isso, gente, um super beijo de coração e até o próximo. Tchau!